Opa, desculpa. Opa. Ô, Thay. Tayane, faz mais devagar. Tayane. Vai devagarinho, Thay, por favor. Que é isso? Cachorro do mar. Cachorro do mato, B. Ai. Tô filmando um pouquinho. Eu já parei de filmar. Um pouquinho. Macaco? Passarinho, ó. Passarinho, filho. Oh, meu Deus. Registrar o momento, né? Bernardo, tenha paciência, Bernardo. Tem. Não é um vídeo normal. É só parado. Tai. O tamanho do peixe, cara. Que peixe grande, né, Bê? Olha o tamanho. Tá. Para um pouquinho. Tá querendo correr direto? Vai devagar. Olha lá, nem viu o macaco lá. O macaco, ó. Olha, o macaco fica bem. O macaquinho. Ô, oh, tá aí, fosse tu saído. Ô, Thay, vamos ver o que tem ali, ó. Para aí, para ele aí. Com foto de vocês dois. Aqui, ó. Fica grudadinho com ele. Pera aí. Olha que lindo, cara. Thank you.
Oh, meu Deus, filho. Peraí, vamos ver se eles comem.